Estamos de volta e no programa de hoje estamos falando sobre a contribuição dos médicos cubanos para o sistema de saúde brasileiro e como esses profissionais estão sendo recebidos aqui no país. Conosco o presidente da Associação Cultural José Martí, Ricardo Arém Hasbert, e o médico cubano Andres Mesa Garcia. E você que está nos assistindo pode participar através da nossa página no Facebook, facebook.com/cidadaniatv. Participe também enviando sua pergunta ou comentário por telefone. Fale com a nossa produção pelo número 3230 1530. Andres, eu queria que tu falasse um pouquinho sobre a formação do profissional em Cuba. Como a atenção é na, na medicina de família ou, na, ou como, é que é, como é que funciona lá? Bom, a, em nosso país, a carreira, a carreira de medicina consta de seis anos, uhum. onde, onde... se hace una fase de ciclo clínico, de ciclo básico y una fase de ciclo clínico. De ahí, eh, eh, en, en, en el sexto año, eh, hacemos rotaciones por los, los hospitales. Eh, y allí a la, la, el trabajo que nos eh, vamos a realizar es en atención primaria. a maioria de todos, aunque algunos alguns médicos que se especializam em outras ramas da medicina, fazem uma especialização, por exemplo, medicina interna, neurologia, pediatria, etc. etc. Uhum. Uh, Ricardo, ainda existe por uma, hoje, na verdade, por uma pequena parte da sociedade, pessoas que não veem com bons olhos a vinda desses profissionais. É preconceito por parte dos brasileiros ou desentendimento? É, eu diria que hoje é uma minoria absoluta. Né? Já foram feitas pesquisas, tanto pesquisas de, de opinião, que deram em torno de quase 80% de aceitação, quanto de no próprio atendimento aonde os profissionais eh, médicos estão atuando já dos, da primeira etapa, que já tentaram inclusive criar umas situações constrangedoras e a população rechaçou. Então a população na realidade já assimilou e chora quando um profissional médico chega na sua cidade, né? Nós tivemos cenas de no nordeste brasileiro, principalmente, das pessoas se ajoelharem e agradecerem a Deus pelo fato de ter um profissional lá médico atendendo e principalmente um médico cubano que tem uma uma outra uh, conceito na forma de atendimento ele é talhado para atender a população de forma indistinta uh, ele é talhado com uma missão ele realiza né uh, e isso traz uma diferença na medida que os nossos profissionais não na sua maioria na, enfim então, a nossa universidade, infelizmente, ainda forma para o mercado, onde tu está ali para distribuir medicamento, aonde nós temos um absurdo de farmácias para vender medicamentos. Né? Então essa diferença ela é bastante grande nesse sentido. O acolhimento que o profissional médico urbano faz, além de não ter a própria mesa que divide no atendimento ao, ao paciente, né, ele faz com que essa diferença seja bastante grande e substantiva, na medida que ele também faz esse trabalho enquanto solidariedade. Porque, afinal de contas, ele sai do seu país e vem para um outro país que nós, na realidade, consideramos a segunda pátria. Né? Uh, o, o médico cubano, ele uh, traz isso na sua essência. Ele está servindo um outro povo, mas que ele considera como seu povo. Eu tive a oportunidade de ir três vezes a Cuba e fui recebido como se fosse uma pessoa da família, sem distinção, e isso é o que nos une. Né? Então, acho que isso, a importância desse, dessa vinda é o fortalecimento do Sistema Único de Saúde, acima de tudo, porque é um sistema aonde prevê a universalidade do atendimento, prevê a integralidade no atendimento prever a participação da população nesse controle e uh, prever a gratuidade uhum. e nós temos que fortalecer através da presença deles Andres, como o Ricardo falou é uma cultura diferente e um dos desafios é aprender a língua portuguesa né Sim. como é que está se virando nesse, nesse processo eu eu acho que eu acredito que nós é, vamos a cada dia a aprender mais da língua e fazer nosso esforço para isso, para poder falar, comunicar com nossos irmãos brasileiros. E a saudade da família nesse período, como é que fica? Por, é, por, é, mediante é, internet, é, telefone. telefone é. Sempre é um jeito, na verdade? Sim, sempre, sempre. E nessas, vocês já estão, indo, então, neste final de semana, na sexta-feira, logo entram em atividade, né? Rapidinho, o que que falta, na verdade, Ricardo, para eles entrarem, na verdade, no consultório e começar a atender os pacientes? Na verdade, agora, eles são dirigidos para as prefeituras e aí fica, sob a administração da prefeitura, todo o processo. Claro que com o acompanhamento do Ministério da Saúde, da Organização Pan-Americana de Saúde e da Secretaria Estadual de Saúde, mas... Lá na cidade, a administração é do prefeito, do secretário municipal de saúde, junto com o seu conselho municipal de saúde. Não falta mais nada, além do término amanhã do treinamento, né, dessa, da realidade que eles vão ah, receber. Enfim, então o registro já está hoje expedido pelo Ministério da Saúde foi uma vitória nesse sentido, porque havia muito problema junto aos conselhos regionais. É um problema que já foi resolvido. Já foi resolvido, então. Ricardo, muito obrigado por participar aqui do Cidadania. Andres, muito obrigado. Sucesso, a gente deseja sucesso para ti, para todos, para todos os cubanos que vêm, que estão vindo, né, o nosso estado para ajudar no nosso Sistema Único de Saúde. Bom trabalho para vocês. E assim encerramos Eu quero agradecer ao povo brasileiro, a ao povo gaúcho e as autoridades do governo, a Associação Martí, aos a professores, médicos, todo o nosso agradecimento por acolhida que nos han hecho. Nós que agradecemos, vai ser uma troca bastante interessante. O cidadania fica por aqui, agradecemos a sua companhia, boa noite, até amanhã.